Mas aí, pessoal, eu queria contar um pouquinho pra vocês a viagem que eu fiz de navio no 70,000 Tons of Metal, que é um cruzeiro de metal que recebe mais de 60 bandas, né? A gente embarcou na segunda, voltou na sexta-feira, são 5 dias de viagem e foi bem legal. Inclusive, as bandas brasileiras, dessa vez tivemos 4 bandas brasileiras no navio, que foi o Angra, Cripta, Nervosa e Noturnal. Então foi bem legal ver esse poderio bélico brasileiro, e lá na piscina do Porto a gente pôde também confraternizar um pouco. Agora começa a segunda parte dessa viagem, que é a nossa participação no cruzeiro do heavy metal, 70,000 toneladas de metal. E estamos aqui nos preparando para levar o equipamento para o porto. E aí, vocês? E aí, e aí, e aí? No astral? Bora! Animado? Diferente de outras pessoas. E aí, Guga? Good morning. Good morning. São muitos personagens. Muita Fabine. Gente. Muita gente. Fabine, animado? É, né? É. Agora preciso ajudar a carregar as coisas. Pera aí, fui intimado. E aí, eu vou ajudar, hein? Eu vou ajudar a carregar, hein? Só que eu vou, hein? Pera aí. Só que eu vou. Já eu ajudo. Estamos então seguindo maravilhosamente. Eu ajudei a carregar o meu carro aqui, ó. Pra vocês verem que eu trabalho também, né? É, né? Estamos indo para o porto, onde sairá um belíssimo navio com 60 bandas de rock. É, o que tá pegando, hein? Bom, a gente acabou não fazendo o check-in antes, né? Eu meti um Rafael aqui. Eu fui Rafael nessa e não fiz o check-in. Mas o Fábio também, né, Fábio? Duas filas agora. Fizemos o check-in, né, pela internet antes. Agora, ó. Agora tá fechado. Vou pegar essa fila aí pra fazer. Uma sacada aqui, nós estamos no porto de Miami, que já é um passeio legal, só de observar e de olhar. Aqui está o quarto. Estou se dividindo com o Fábio Leone aqui. Que tal o quarto, Fábio? Está bom. É grande, né? É grande. Grande. Duas camas. Está um sofá. Bom, bom. Daqui a pouco a gente já embarca. Dia aqui no barco, o barco já saiu, né? Já tá em curso. Nós viemos ensaiar, tem uma sala aqui onde a gente pode montar o nosso equipamento para ensaiar, porque faz tempo que a gente não toca e vai gravar um DVD, né? Olha a responsa. Já estamos aqui, aportados da República Dominicana. Vamos sair para passear um pouquinho. Logo atrás, Fernandinha Lira também está embarcando nessa aventura. Fernandinha Lira aqui conosco. Ela que é uma convidada especial. Hoje é dia de praia, hein? Pô? Vamos curtir a Dominicana. Vamos curtir demais. E o Totem está liderando o movimento. Eu tô aqui, né? Naquela pegada já... É. Indicando a direção. Olha só que interessante. Pra quem gosta de charutos, isso aqui é uma maravilha, né? Aqui, ó, a folha de fumo seca, ela vem nesse processo de secagem. E aqui eles fazem os próprios cigarros, de diferentes maneiras, espessuras e sabores, né? Esses dias eu fumei um charuto e engasguei a fumaça, né? E aí essa fumaça me deixou com uma tosse. E é por isso que eu não vou fumar charutos mais nessa viagem. Ok, tem uma coisa curiosa aqui no Porto de Plata.
que é o seguinte, eu vou mostrar para vocês. Peixinhos muito bonitinhos no aquário, e eu vou mostrar para vocês depois o que que eles fazem. So there you go. Os peixinhos estão no aquário. Por que que eles estão no aquário? Porque eles estão comendo as células mortas do pé dos passageiros. Então os peixinhos estão comendo as células mortas dos pés das pessoas. Ele falou que faz cócegas. Eu não sei se eu vou fazer esse passeio não, porque eu sou assim, eu sou de 1 metro. Pessoal, hoje eu estou visitando o escritório de marketing da Gibson aqui em Miami, né? Eles fazem também a relação com os artistas, né? RP Relations. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês desse escritório aqui. Boa turnê, passei, hoje eu volto para casa, estou em Miami, além do fim de tarde aqui em Miami Beach, olha só que delícia de praia. Foram muitas aventuras, muitas coisas legais vividas, foram muitas conquistas, um grande orgulho pro Angra tocar como headliner, né, como atração principal do cruzeiro de heavy metal internacional com bandas do mundo inteiro e gravando um DVD, né? Documentando isso. Então, foi muito legal. Acho que hoje é dia de Manjá, dia 2 de fevereiro. Eu vim então só saudar aqui a Calunga Grande, botar minha mão na água, né, agradecer por tudo que eu vivi nessa viagem. Valeu a todo mundo aí que acompanhou e também que participou. Valeu, galera.